E hoje eu quero partilhar com você um presente que Deus deu para o nosso Instituto Hesse de alguns anos atrás. É uma devoção já muito antiga, tão antiga quanto a história de Jesus. É a devoção à Nossa Senhora do Desterro. Esse trecho do desterro de Jesus está narrado no Evangelho de São Mateus, capítulo 2. O que aconteceu? Você lembra da história do menino Jesus? Quando os reis magos foram visitar Jesus, eles procuraram primeiro o rei Herodes para saber onde estava o menino que tinha nascido, o futuro rei dos judeus. E Herodes logo ficou preocupado porque não era um filho dele que tinha acabado de nascer. Perguntou para os sábios, para os entendidos na lei, e disseram: é lá em Belém que ele deve nascer. E os reis magos foram até Belém, adoraram o menino Jesus, entregaram seus presentes. Só que depois o rei Herodes, com medo de perder o seu poder, decidiu matar todas as criancinhas pequeninas da região de Belém inteira. E antes que esse plano tão maligno fosse acontecesse, o anjo apareceu a São José e falou para ele tomar Nossa Senhora e o menino e ir para o Egito para fugir do massacre que iria acontecer. A gente sabe dessa história, é comemorada no dia dos Santos Inocentes, os Santos Inocentes que se celebram logo depois do Natal, no dia 28 de dezembro, não é? A gente celebrou agora há pouco, esses meninos que com a sua vida proclamam a fé em Jesus. Mas aí Nossa Senhora e São José foram desterrados para o Egito. E muitas tradições contam da quantidade grande de milagres que aconteceram enquanto Nossa Senhora, São José e o menino Jesus iam naquele jumentinho viajando de Belém para o Egito. Uma distância que naquele tempo era muito grande, 250 quilômetros. Eles viajaram e depois viveu muito tempo no Egito até o rei Herodes morrer. E depois o anjo mais uma vez pede que São José volte e vá morar na Terra Santa. E ele volta para Nazaré, para a sua casa que ele fez para morar com Nossa Senhora, para viver lá em Nazaré. Então esse desterro foi um desterro protegido pelos anjos. Muitas pinturas mostram Nossa Senhora do Desterro sentada no jumentinho com o menino Jesus no seu colo, mostra José, São José puxando aquele jumentinho e mostra um anjo ao lado. Essa imagem é uma imagem especial de que Nossa Senhora foi protegida pelos anjos. Enquanto ela estava sendo desterrada, ela foi protegida e nenhum mal aconteceu quando eles estavam no Egito. Inclusive, dizia-se que quando o menino Jesus ia chegando no lugar onde os ídolos eram cultuados, bastava o menino Jesus chegar naquela localidade, o ídolo caía no chão e se quebrava na mesma hora, porque claro, ele era o verdadeiro Deus, então a idolatria não podia permanecer. Então, essa devoção que tem essa profunda raiz na Sagrada Escritura, foi crescendo ao longo dos tempos, e essa devoção chegou ao Brasil, sobretudo em duas localidades, lá na cidade de Jundiaí, em São Paulo, e hoje é a titular da catedral lá de Jundiaí, a Catedral de Nossa Senhora do Desterro, isso ainda no século XVII, 1651, e logo depois, lá no sul do Brasil, lá na terra de Florianópolis, também começou a surgir essa devoção à Nossa Senhora do Desterro. E lá também a Catedral de Florianópolis é dedicada à Nossa Senhora do Desterro. Depois no Brasil foi aparecendo em muitos lugares essa devoção. Em Minas tem muitas capelas, lá em Marilândia, perto da terra dos meus avós, lá em Itapecerica. Lá tem uma capela dedicada à Nossa Senhora do Desterro, lá em Casa Branca também, os que estão de São Paulo, não é? Da diocese de São João da Boa Vista, tem essa devoção à Nossa Senhora do Desterro. E essa devoção está se espalhando. Por quê? Porque Nossa Senhora do Desterro, ela tem sido invocada, esse título mariano, para desterrar todo mal e toda maldição. E as graças têm sido muito numerosas, a gente tem testemunho aqui em casa de rezarmos diariamente essa devoção. Nós rezamos, irmãos e irmãs, todos os dias a oração de Nossa Senhora do Desterro. É uma oração em que a gente é muito fiel, a gente reza. Você sabe que a gente reza bastante aqui no nosso Instituto Hesed, não é? Sempre quando o irmão Agostinho Maria ou a irmã
que cuida do vocacional, a irmã Mariana da Santa Cruz, perguntam para um jovem se ele quer vir, sempre pergunta: você gosta de rezar? E ele diz sim, ou ela diz sim. Então, é um ótimo sinal de que aqui no Instituto Hesed pode ser a sua vocação. A gente reza o ofício divino, a liturgia das horas, como pede a igreja para todo religioso. A gente reza completa, a gente tem a Santa Missa diária, a gente tem uma hora de adoração pessoal todos os dias, a gente reza o rosário completo todos os dias. Além disso, mais algumas outras coisas, né, irmãs? A gente reza também o texto da misericórdia, a gente reza a oração de Nossa Senhora do Desterro e a novena da Pompeia a gente reza também diariamente como família religiosa. E essa oração do desterro, então, como eu dizia, ela é conhecida por desterrar os males. Então, se você sabe, ou talvez você nem saiba, mas você clama pela proteção da sua casa, desterrar um mal da sua vida financeira, desterrar um mal da saúde, se você sabe que está sendo atingida por uma falsa enfermidade, ou mesmo atingida por esse vírus, de alguma forma dessa pandemia, se você está sentindo alguma dor no coração, alguma tristeza, alguma angústia, ou está difícil na sua vida financeira, está difícil, irmão, está difícil, parece que o que eu ganho não rende, no instante faz assim, ó, piu, logo, é, bateu na conta, já foi embora, está difícil a situação, então é para nós, essa oração de Nossa Senhora do Desterro. Hoje, a gente ainda não começa a novena da Pompeia, que começa amanhã, mas hoje nós vamos rezar essa oração poderosa de Nossa Senhora do Desterro, e a partir de hoje, a gente vai estar rezando essa oração diariamente. Eu sei que tem muita gente que tem que sair correndo, então, na hora do trabalho, a partir de amanhã, segunda-feira, é dia normal de trabalho. Então a gente reza normalmente a nossa live, com formação forte, com clamor de música, com o terço, com a oração da Pompeia, até às 13 horas. E depois das 13 horas, a gente vai clamar as graças de Nosso Senhor, por meio de Nossa Senhora do Desterro, pedindo que ela desterre todo o mal da nossa vida, desterre todo o mal da sua vida. Vai ser uma bênção. Muitos testemunhos já nos chegaram quando a irmã Terezinha Letícia, por um tempo, rezou essa oração no mês de setembro, não foi, irmã? Acho que foi mais ou menos no mês de setembro, e muitas graças nos chegaram. Então a gente vai continuar rezando essa oração, já pedindo que Nossa Senhora desterre todo o mal da nossa vida. E eu digo para você, é uma oração poderosa e eficaz para desterrar o mal da nossa casa e desterrar o mal da nossa família. Enquanto a gente reza essa oração, nós vamos fazer a aspersão da nossa casa. Eu lembro a você que a oração de Nossa Senhora do Desterro é rezada diariamente aqui no nosso Instituto Hesed, e nós experimentamos visivelmente a proteção espiritual que nos vem por meio dessa oração. Nossa Senhora desterra todo mal espiritual, desterra todo ataque do inimigo, e Nossa Senhora também faz desterrar da nossa casa, da nossa vida, aquilo que é a ação do inimigo, desterra todo pecado que esteja enraizado, e ela faz essa purificação para que a gente viva mais profundamente na graça de Deus. Nós vamos rezar a oração de Nossa Senhora do Desterro. Tome a cruz na sua mão, porque essa é uma oração de libertação, e nós vamos rezar juntos essa oração, pedindo a Nosso Senhor que seja desterrado todo o mal da nossa vida, e a Nossa Senhora do Desterro que intercede por nós. Rezemos juntos. Ó bem-aventurada Virgem Maria, Mãe de Nosso Senhor Jesus Cristo, Salvador do mundo, Rainha do céu e da terra, advogada dos pecadores, auxiliadora dos cristãos, protetora dos pobres, consoladora dos tristes, amparo dos órfãos e viúvas, alívio das almas penantes, socorro dos aflitos, desterradora das indigências, das calamidades, dos inimigos corporais e espirituais, da morte cruel, dos tormentos eternos, de todo bicho e animal peçonhentos, dos maus pensamentos, dos sonhos pavorosos, das cenas terríveis e visões espantosas, do rigor do dia do juízo, das pragas, dos incêndios, desastres, bruxarias e maldições, dos malfeitores, ladrões, assaltantes e assassinos. Minha amada Mãe, eu, prostrado agora aos vossos pés, com piedosíssimas lágrimas, cheio de arrependimento das minhas pesadas culpas, por vosso intermédio, imploro perdão a Deus infinitamente bom. Rogai ao vosso divino Filho Jesus por nossas famílias,
para que Ele desterre de nossas vidas todos estes males, nos dê perdão de nossos pecados e nos enriqueça com Sua divina graça e misericórdia. Amém. Cubra-nos com Vosso manto maternal, ó divina estrela dos montes, desterrai de nós todos os males e maldições, afugentai de nós a peste e os desassossegos. Possamos, por Vosso intermédio, obter de Deus a cura de todas as doenças, encontrar as portas do céu abertas e convosco ser felizes por toda a eternidade. Amém, amém. Agora vamos rezar as orações. Em primeiro lugar, desterrando o mal da sua família. Coloca o que você tem experimentado de mal na sua família. Nós pedimos ao Senhor que desterre todo o mal da sua família, que desterre todo o mal da sua casa, que desterre todo o mal, todo o vício, todo o pecado, tudo aquilo que está dentro da sua casa, que seja desterrado por Nossa Senhora do Desterro. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nessa segunda parte, nós vamos desterrar o mal de toda a nossa vida financeira. Se você tem tido prejuízos atrás de prejuízos, se você está clamando um emprego, se você está clamando uma graça da sua vida profissional, alguma graça que seja desterrada, todo o mal que impede dessa causa na justiça acontecer, toda essa área você vai rezar clamando que Nossa Senhora desterre isso da sua vida. Rezemos, Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nesse terceiro momento, nós vamos pedir ao Senhor e à Nossa Senhora do Desterro que desterre todo vício e todo pecado das pessoas pelas quais nós rezamos e de cada um de nós. Vício da bebida, vício do cigarro, vício da fofoca, vício da murmuração, vício de jogos, que o Senhor vá desterrando por meio de Nossa Senhora do Desterro todos estes males de vícios e pecados da nossa vida. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Neste quarto momento, pedimos que seja desterrado todo o mal da contaminação espiritual. Se algum feitiço, alguma bruxaria, qualquer coisa de contaminação espiritual atacou você, a sua casa, a sua família, que seja desterrado para longe, em nome de Jesus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E agora nós vamos clamar, pedindo para que seja desterrado o mal das enfermidades. Nós pedimos o fim dessa pandemia terrível, pedimos que Nossa Senhora desterre todas essas enfermidades da vida de cada um de nós e daqueles pelos quais rezamos. Clamamos por todos os que estão enfermos, para que Nossa Senhora desterre esse mal e dê a graça da cura. Pai nosso que estais nos céus,
santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nós rezamos para que também Nossa Senhora desterre todo o mal de tristeza, de angústia, de depressão, de medo, de pânico, que Nossa Senhora desterre para longe e traga a alegria, a esperança, a confiança ao nosso coração e ao coração daqueles pelos quais nós rezamos. Que Nossa Senhora vá lá também onde aquela pessoa pela qual nós estamos rezando, que ela está sofrendo, que Nossa Senhora vá lá e desterre o mal do coração desta pessoa. Nós pedimos em nome de Jesus que Nossa Senhora vá lá. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E nós rezamos ainda para que Nossa Senhora desterre todo o mal da sua cidade, do seu estado, e do nosso Brasil, ou então de outro país de onde você reza. Tem muita gente que reza conosco de Cabo Verde, Angola, de Portugal, Estados Unidos, da Itália, da França, da Espanha. Gente que reza conosco aqui da nossa América Latina, do Chile, do Paraguai, do Uruguai, da Argentina. Que o Senhor desterre todo o mal. Vai escrevendo o nome da sua cidade, do seu estado. Se você reza pelo nosso Brasil, reza pelo nosso Brasil, desterrando todo o mal, toda a corrupção, toda a ação do inimigo, do país também onde você vive, que Nossa Senhora vá lá desterrando todo o mal. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E encerrando essa oração tão poderosa, a Nossa Senhora do Desterro, já tomando posse, que Nossa Senhora vai desterrando para longe esse mal que afeta a você no na área que for, e a sua cidade, o seu estado, o seu país, nós rezamos. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eu sinto já no meu coração, e eu acho que você também está sentindo, uma leveza, uma graça que Nossa Senhora do Desterro, de fato, desterra esse mal, essa experiência que a gente sente do cuidado materno de Nossa Senhora, das graças que ela derrama sobre cada um de nós. E é a hora também da gente receber esse testemunho, mais um testemunho da graça de Nossa Senhora do Rosário de Pompeia, para a gente bradar para todo mundo que Nossa Senhora está derramando graças. Então a gente recebe esse testemunho, eu passo para essa câmera aqui, para a gente ler junto esse testemunho de uma das nossas guerreiras que dá graça a Deus e a Nossa Senhora. O nome dela é Jossandra, olha só. Irmãos, saudações, paz de Cristo e o amor de Maria, paz de Cristo e o amor de Maria, Jossandra. Eu me chamo Jossandra Brito e sou de São Luís do Maranhão.
E hoje vim dar o testemunho de uma graça alcançada na minha família. Desde outubro, a gente trava uma batalha enorme. O meu esposo teve um problema muito sério de saúde e as suas plaquetas estavam muito baixas e a sua imunidade estava muito baixa também. A gente ficou muito preocupado, foram feitos vários exames para detectar a causa, mas todos esses exames aparentavam estar normais. Mas o último exame que precisava ser feito era um exame da sua medula óssea. Meus irmãos, a preocupação só aumentava, porque a gente já não sabia mais o que fazer. Foi então que eu conheci o Instituto Hesed através da minha irmã. Louvado seja Deus pela vida dela, porque ela compartilhou esse vídeo comigo. Desde então, a gente começou a fazer a novena milagrosa de Nossa Senhora do Rosário de Pompeia para os casos desesperados. E todos os dias eu pedia a restauração da saúde do meu esposo. Irmãos, a graça foi alcançada para a honra e glória de nosso Senhor Jesus Cristo. O exame da medula óssea deu tudo normal, as taxas voltaram ao normal e eu tenho a dizer apenas isso. Gratidão a Deus e ao Instituto Hesed. Deus abençoe vocês abundantemente. Irmãos e irmãs que ouvem este meu testemunho, eu digo para vocês: acreditem no milagre, peça à mãe que o filho atende. É assim que a Jossandra encerra esse testemunho: acreditem no milagre. A gente reza essa novena milagrosa do Rosário de Pompeia já há muito tempo, e os testemunhos são testemunhos tremendos da graça de Deus, testemunhos de vidas transformadas, de curas extraordinárias. Então você já vai dando o seu brado, coração já vai ansioso para amanhã começar uma nova novena de súplica, 54 dias de oração, novena e rosário, e a sua graça vai chegar em nome de Jesus. Deus não demora, Deus capricha, Deus está caprichando. Sabe, quando meu pai é cozinheiro, e as comidas do meu pai são muito gostosas, eu estou para conhecer um cozinheiro melhor do que meu pai. E meu pai faz a comida, e ele faz a comida com a porta aberta. Sabe quando deixa a porta da cozinha aberta? E o cheiro vai chegando, e os filhos iam lá e falavam: papai, está pronto? Ele: ainda não. Aí daí a 10 minutos, o coração já assim, a boca salivando, falava: papai, está pronto? Ele ria e falava: ainda não, meu filho, já já vai estar pronto. Depois de um monte de vezes, a gente chegava: papai, está pronto? Aí ele falava assim: ó, já pode ir levando a salada. Era o sinal. A comida estava quase pronta. Aí a gente ia ajudar a minha mãe a ajeitar a mesa, toda bonitinha, levava logo a salada, que para mim é a parte melhor da comida, não é? Ele levava logo, a gente ia levando logo a salada, depois ele trazia o resto das coisas e a gente ia comer. Meu Deus, aquela espera era assim, a gente ficava: ah, meu Deus do céu, e é igual a que eu estou agora para essa novena da Pompeia que começa amanhã. O meu coração já está assim: meu Deus, já estou ansioso para receber essa graça de começar mais uma novena com os meus filhos e filhas espirituais.